Eu só falta que ninguém vomita, caralho. Cuidado! Ó, se tem um grande coisa, se é com a bola, tá aí. Ó, Pois é, faltava o que fazer. Agora já passei pela rotina, assim, e você não vai.
So what is he got to say? Yeah.
Sábado, domingo, de verdade, em São Paulo.
assim. Você se pergunta como é que você gente. Ah, diz que é pensamento e não pode. Você sabe como é que você está ativamente em todos os quantos muito pequenos. Yeah.
Oh,
agora vai na próxima. Bora. Thank you.
Olha a fotografia! Olha o passarinho! O passarinho no meio da nossa! Olha o passarinho! Olha o passarinho! Olha o passarinho! Mas olha o padaneiro! Nem lembro que mal para os cigões! Cigões para os cigões! O ar do meu! A puta que pariu! Ai! Eu vou fazer uma coisa.
Thank you.
Thank you.
claro isto. Não, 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 não
burro, não faz. Aquele cinto é uma cemitéria. Estão em giro. Mirandela, cá estão os olhos. Ué, mas não tem que já almoçar. Claro. Antigamente é assim. Não, isto são as máquinas que fazem os comandos antigamente.